Parte central de esta ceremonia de inauguración es la entrega del máximo premio literario de la FIL a nuestro galardonado de este año, Antonio Lobo Antunes, en virtud de la calidad de su obra, formada por más de una veintena de magníficos libros. Médico por formación y escritor por vocación, su prosa magnética y perturbadora sueña en voz alta sin someterse a ninguna lógica narrativa convencional para revelarnos una estremecedora radiografía sociológica del Portugal del siglo XX. Do que gostava mais no Jardim Zoológico era do rinque de patinagem sob as árvores e do professor Preto, muito direito, a deslizar para trás no cimento, em elipses vagarosas, sem mover um músculo sequer, rodeado de meninas de saias curtas e botas brancas, que, se falassem, possuíam seguramente vozes tão de gás como as que nos aeroportos anunciam a partida dos aviões. Sílabas de algodão que se dissolvem nos ouvidos à maneira de fios rebuçados na concha da língua. Não sei se lhe parece idiota o que vou dizer, mas aos domingos de manhã, quando nós lá íamos com o meu pai, os bichos eram mais bichos. A solidão de esparguete da girafa assemelhava-se à de um Gulliver triste, e das lápides dos cemitérios dos cães subiam de tempos a tempos latidos aflitos de caniche. No tanque dos hipopótamos inchava a lenta tranquilidade dos gordos. As cobras enrolavam-se em espirais moles de cagalhão e os crocodilos acomodavam-se sem custo ao seu destino terciário de lagartizas patibulares. Os meus pais moravam não muito longe, perto de uma agência de caixões, mãos de cera e bustos do Padre Cruz, que os uivos noturnos dos tigres faziam vibrar de terror artrítico nas prateleiras da montra. Inválidos do comércio místicos, que decoravam os topos dos frigoríficos sobre ovais de crochê. Em Benfica, naquela altura, não havia prédios como há hoje, percebe? Eram pequenas quintas, pequenas médias quintas, com animais, com porcos. E a casa dos meus avós era... Toda a minha família viviam todos a 500 metros uns dos outros, né? Todos uns, muito perto uns dos outros, que era a família do meu pai, que era a família da minha mãe. E era muito pouca gente, toda a gente ali se conhecia. As pessoas diziam, vou a Lisboa. Né? E em certo sentido era muito bom, porque havia coabitavam ali pessoas de vários estratos sociais, desde gente muito pobre até pessoas que viviam mais ou menos bem, como era o caso da minha família, que viviam francamente bem. Agora aqui está a casa. O pai... Bom, o pai era um homem levado dos demais. E foi oficial de cavalaria. Teve na guerra. Eu falava muito bem de inglês. Não era oficial de cavalaria, era intérprete junto dos ingleses. Depois, por exemplo, vivia junto dos ingleses. E depois, quando voltou, meteu-se aqui numa revolução monárquica. É bastante boa, já não me lembro. É uma casa lá, porque... Saudades. Até volta para trás. Eu tive uma adolescência que durou até acabar o curso, porque até acabar o curso era sustentado pelos meus pais, e vivia em casa deles, etc. Né? Eles funcionavam muito como... Os meus pais, a minha família toda, que é muito tribal, funcionava muito como um anteparo contra os choques do mundo. Portanto, tinha a sensação que vivi dentro de uma campânula, de uma redoma, até muito tarde. Né? Depois acordei de repente dela quando saí de casa deles e comecei a trabalhar e de repente dei-me conta da morte, que eu era o filho mais velho, de dois filhos mais velhos. E, portanto, toda a gente na minha família era nova, mesmo os meus avós, que foram avós com 40 e tal, 50 anos. Começaram a morrer, felizmente já era adulto. E, portanto, nem a experiência da morte eu tinha. Né? Comecei a encontrá-la depois nos hospitais. O hospital em que trabalhava era o mesmo a que muitas vezes na infância acompanhara o pai. Antigo convento de relógio de junta de freguesia na fachada.
pátio de plátanos oxidados, doentes de uniforme, vagabundeando ao acaso, tontos de calmantes. Mi primeiro gran maestro, a quien rindo homenaje, lo encontré en el asilo psiquiátrico a donde fui a trabajar cuando volví de la guerra. Era un asilo muy raro. A mí me parecía una mezcla de un film de Fellini con la casa de mis abuelos. Pasillos muy largos, en la penumbra, y bultos de hombres y mujeres que no caminaban, que vagaban en estos pasillos. Bueno, y estaba aparcando el coche en los patios del hospicio y vi a un hombre mayor, con una barba solemne, y con a quien los médicos llamaban esquizofrénico. Y me dijo: doctor, el mundo ha sido hecho por detrás. Y yo me quedé, no he comprendido lo que eso quería decir, que el mundo había sido hecho por detrás. Y luego, unos tiempos después, me pareció que esa era la solución para escribir, que había sido la mejor lección de teoría de literatura que había recibido en mi vida. Porque si quieres escribir, tienes que hacerlo por detrás. Porque estás trabajando con cosas anteriores a las palabras, con las emociones, con las pulsiones, con todo eso que por definición no es traducible en palabras y que intentas cercar con las palabras que escribes. O médico escreveu no bloco: cabrão, curtas, compridas. Riscou um traço por baixo como se preparasse uma soma e acrescentou em maiúsculas: caralho. A enfermeira, que lhe espreitava sobre o ombro, recuou um passo. Educação católica à prova de bala, supôs ele medindo-a. Educação católica à prova de bala e virgem por tradição familiar. Tirei medicina sem vontade de ser médico. Nunca me interessou se tirei medicina porque era filho de um médico. Era o filho mais velho. Eu preferia tirar um curso de letras. Teria preferido. E o meu pai disse-me que era da opinião dele que era importante uma formação técnica. E ainda bem que não tirei o curso de letras, né? Porque acho que para mim foi realmente importante ter uma formação técnica. Depois, a psiquiatria, quando eu vim da África da guerra, era preciso escolher uma especialidade. E eu concorri à psiquiatria porque achei que era o mais parecido com o Dostoiévski, né? Portanto, não me ia obrigar a um trabalho tão técnico na minha fantasia, e eu achava que tinha qualquer coisa que me... Enfim, digamos que era mais literária na minha ideia das especialidades médicas. E depois foi uma enorme desilusão, né? Não era de facto. Mas para um jovem interno de 20 e tal anos, acabado de chegar da guerra, de todo aquele sofrimento da guerra, enfim, tudo aquilo que lá se vivia, as feridas, as mortes, isso tudo, eu achei que a psiquiatria me ia dar mais tempo livre para escrever, por um lado, e por outro lado, tinha a fantasia completamente falsa que me iria dar um conhecimento melhor da maneira como funcionava a cabeça das pessoas e o coração das pessoas. Agora, aquela letra pequenina, só há muito pouco tempo é que descobri de onde é que aquilo vinha, porque os meus pais queriam que eu estudasse, em vez de estudar, escrevia. Então, escrevia em papéis pequeninos, com o livro de geografia, ou matemática, ou português ao lado. Quando eu via passos no corredor, punha o livro em cima, por acaso deles se entrassem e pensarem que eu estava a escutar. E aquela letrinha pequena era a letra que eu fazia para as cábulas no liceu, para os exames escritos. Tanto como se escrever fosse qualquer coisa de clandestino, percebe? Porque, enfim, como é natural, os meus pais queriam que eu estudasse e não que estivesse a escrever coisas. E julgo que ainda existe em mim uma certa culpabilidade, porque é como se não fosse uma atividade muito séria, percebe? E não conseguir levar o ofício de escritor ou ser escritor profissional muito a sério. Porque acho que há qualquer coisa de clandestino e de infantil, para mim, no ato de escrever, que me impede de tomar, quer o ato em si, quer os escritores, como de levá-las como pessoas muito a sério. No fundo, na minha cabeça, é como se continuasse a ser um pouco... estar a fazer redações, como na escola, não é? A vaca.
A vaca. No fundo, um romance é isso, um pouco mais desenvolvido, não é? Os soldados partiam para Angola, com a confiança vinculada no rosto e a serena garantia de que iam combater por uma causa justa. Lisboa viu-os partir e as mães, as esposas e as irmãs acenaram-lhes com orgulho. Felizmente que a tropa há de torná-lo um homem. Esta profecia atravessou a minha infância e adolescência. Nasci e cresci num acanhado universo de crochê. Crochê da tia-avó. E aprendi desde sempre a acenar com o lenço em lugar de partir. Pois imagine que de repente, sem aviso, você acorda numa camioneta. Não muito confortável, é certo. E cheia de tropas, é verdade. Mas circulando numa paisagem inimaginável. Onde tudo flutua. As cores, as árvores, os gigantescos contornos das coisas. Portanto, eles mandavam-nos, nós já tínhamos acabado de sair da faculdade, 23, 24 anos, um médico por cada companhia de combate, e cada vez que saía mais de um pelotão para a mata, nós tínhamos de sair também. Tínhamos de fazer cirurgia de urgência, amputações. Havia rapazes que ficavam sem pernas, havia outras meninas que saltavam e que rebentavam a altura da barriga, portanto, toda a parte dos testículos, o pênis, o ventre, tudo isso. Então era preciso fazer muita. Havia muito trabalho de primeira linha. E depois, para um território do tamanho de Angola, que é não sei quantas vezes Portugal, nós tínhamos. Havia só 10 helicópteros para evacuações. Portanto, havia operações que nem sequer sabia fazer. Tem um livro de cirurgia. O Ferreal Enfermaria me lendo os passos da operação, portanto, havia coisas que eu nunca tinha feito e que fiz lá. O exército português, o exército colonial, funcionava muito bem, trabalhava muito bem e matávamos muito bem. Íamos tenido, e moríamos muito bem também. Eu me acuerdo que viajávamos con los cajones, caixões, cajones, con las urnas. Las urnas. Las urnas. Y era macabro, porque cada uno de nosotros ya tenía... Esta es mi urna, esta es con mi urna. Con los ataúdes, esta, ¿no? Perdón. Ataúdes. Sí. Esta es mi urna, esta es mi urna, esta es mi urna, esta es mi urna. Porque la posibilidad de volver era de poco más de 50% en estos tiempos. Y, bueno, es un milagro que esté aquí. E agora não falamos mais da guerra, falamos de coisas mais divertidas. Bueno, agora les toca a ustedes empezar a perguntar-lhe. A ver esta senhora. Por que e para que escribe usted? Hace unos años, um periódico francês, Libération, hizo un inquérito por que escribe usted. E creo que a minha resposta é a mais curta de todas. Eu decía, escribo porque não sei bailar como Fred Astaire. A experiência do 25 de Abril, a seguir à experiência da guerra, foi uma coisa extremamente complexa para mim, penosa e alegre ao mesmo tempo, sabe? De repente desapareceram as referências todas, apesar de tudo, com todos os seus defeitos, a ditadura. Não era um fascismo, era uma espécie de bonapartismo do Terceiro Império. A ditadura tinha a vantagem de apresentar um quadro de referências, onde a gente sabia como mover-se, não é? E de repente tudo isto desapareceu. Ficámos sem referências, sem pai, sem mãe, sem... Isso, por um lado, havia a liberdade, que era ótimo, que eu nunca tinha sentido, não é? Mas, por outro lado, havia... Tinha sentido o que era a não existência dela. Mas, por outro lado, havia, de repente, uma permissividade absoluta, onde nos era muito difícil mover, percebe?
Daí tantos casamentos rompidos, tantas... Enfim, eu pessoalmente fiz muitas asneiras. Para a sua casa ou para a minha? Escute. Vai começar a amanhecer. Fique comigo agora. Porque entendo... Deixei de ter lugar, fosse onde fosse. Estive longe demais. Tempo demais para tornar a pertencer aqui a estes outonos de chuvas e de missas. Flutuo entre dois continentes que me repelem. Nu de raízes em busca de um espaço branco onde ancorar e que pode ser, por exemplo, a cordilheira estendida do seu corpo. Visitei as minhas tias algumas semanas depois do meu regresso, envergando um fato de antes da guerra que me ficava a boiar na cintura à laia de auréola caída. Esperei de pé junto ao piano. As minhas tias acenderam a luz para me observar melhor. Uma bengala de bambu que formou arabescos desdenhosos no ar saturado da sala aproximou-se do meu peito e enterrou-se-me como um florete na camisa. E uma voz muito fraca, amortecida pela dentadura postiça, como que chegada de muito longe e muito alto, articulou: estás mais magro. Sempre esperei que a guerra te tornasse um homem, mas contigo não há nada a fazer. Amanheceu. Tudo é real agora. É real a sua impaciência, a carteira pendurada do ombro, os tornozelos bem feitos, nos quais não tinha ainda reparado em pormenor, a estremecerem depressa nos sapatos. Tudo é real. Antes a guerra, que não existiu nunca. Jamais houve colónias. Nem fascismo, nem Salazar, nem Tarrafal, nem PIDE, nem revolução. Jamais houve, compreende? Nada. Nada. Eu não pensava em publicar, porque o meu livro foi publicado mais ou menos por acaso, porque eu nessa altura vivia numa casa e um amigo meu, Daniel Sampaio, viu para lá um maço de papéis e perguntou o que é isto. Isso foi um livro que eu escrevi. Isto era para aí no ano de 76, 77. E ele levou a uma editora que recusou porque achava que o livro era obsceno. Depois a uma segunda que recusou. Depois acabou por a sair em 79, no verão de 79, junho, julho. Numa editora muito pequenina, sem publicidade nenhuma. E eu fui para férias com as miúdas. E quando voltei em setembro, o livro estava a vender muito, muito, muito. Era A Memória de Elefante, que era um livro extremamente autobiográfico, acerca da separação da Zé e dos sentimentos de ambivalência que essa separação causou, de culpabilidade, o remorso, etc. E funcionava muito como uma catarse, não é? E o sucesso desse livro foi muito grande. E como, entretanto, o livro tinha sido recusado por muitas editoras, o segundo livro, Os Cujos de Judas, já estavam escritos e apareceu seis meses depois, não é? E foi esse livro que mudou muito a minha vida, porque o livro apareceu no fim de 79. E no princípio de 80 recebi uma carta de um homem chamado Thomas Colucci, que era um agente literário de Nova Iorque, era um agente de escritores como Ernesto Sábato, Carlos Drummond de Andrade, Jorge Amado, Reinaldo Arenas, em que ele dizia que queria ser meu agente. Eu pensei que era uma piada e nem sequer respondi, né? E veio uma segunda carta e eu pensei, ah, por que não? É chique ter um agente em Nova Iorque, né? E então foi assim que as coisas começaram. Depois a engrenagem... Foi-me apanhando, eu não deixei o consultório e fui a pouco e pouco abandonando a medicina para escrever só. How do I describe Antonio Lobo Antunes's writing? For those of you who have not yet had the privilege of reading him, his books suffused with the raw truth of everyday life
and often tinged with an inescapable feeling of sadness or loss, ring with a voice, a music that is his alone. It is then not surprising that Lobo Antunes, born in Lisbon under Salazar's dictatorship, yearned as a boy to be a poet. His novels, as much as they are stories, are also strings of poetic words, indescribably beautiful, that transcend the conventional forms of modern fiction. Necessariamente que para nós podemos exprimir o que está dentro de nós, se o queremos exprimir com autenticidade, temos que inventar uma nova linguagem, uma nova forma de dizer as coisas, não é? Portanto, é impossível para uma pessoa que vive atualmente escrever romances como no tempo de Balzac ou no tempo do princípio do século, porque houve uma infinita quantidade de aportes culturais, sobretudo dos meios frios, que se incorporaram na nossa música. É impossível, sei lá, um escritor da minha geração não ter sido influenciado pelos Beatles, ou pelo Paul Simon, ou por o Andy Warhol, ou por, sei lá, todas essas coisas que fazem parte de uma cultura que não fazia parte dos nossos pais. E, portanto, e talvez também sejamos as primeiras gerações que se formaram não contra as gerações anteriores, mas de costas para elas, não é? E eu penso que isso... Se nós conseguirmos seguir isso até ao fim, que isso provocará necessariamente uma ruptura nas formas de narrar, nas formas de conceber a arte e, muito mais importante do que isso, de conceber a vida, não é? Eu penso que houve duas coisas fundamentais para mim. Uma foi isso e outra foi a experiência africana, porque eu escrevi os livros com um tempo europeu, até que... E não me sentia satisfeito com isso. E quando lá estava, fazia-me imensa impressão a maneira como os africanos, neste caso os angolanos, encaravam o tempo. Não havia, como para nós, passado, presente e futuro. Não havia um presente infinito, infinitamente elástico, onde cabiam aquilo que nós chamamos passado, aquilo que nós chamamos presente, aquilo que nós chamamos futuro. E a partir dessa altura eu pensei que se eu conseguisse incorporar essa parte africana, que se eu conseguisse incorporar isso, eu poderia resolver o problema do tempo de uma maneira que me satisfaria e que seria diferente daquilo que tinha sido feito até então na literatura portuguesa. Os tradutores queixam-se que os meus livros são muito, muito difíceis de traduzir, porque, por exemplo, da Mariana dizer é muito difícil, porque nós na Suécia não temos as classes sociais como vocês têm, estão marcadas, falando português, línguas diferentes, quase, não é? Com calões diferentes, expressões diferentes. Há todo um jogo irónico, ou sarcástico, ou até enternecido também, acerca da forma como as pessoas vivem, pela maneira como decoram as casas e isso tudo, que eu penso que é muito difícil dar numa outra língua, porque é muito, muito português. Há uma série de alusões subtis pelo meio do texto, não é? Que eu penso que é muito difícil de transformar numa outra língua. E eu julgo que tenho tido a sorte de ter alguns tradutores excepcionais. Det han är svår att översätta, men jag har fått ta god tid på mig. Och jag tycker att det rent portugisiska kan jag väl i och för sig förstå. Jag försöker åka ner till Portugal så ofta jag kan. Och jag studerar både små detaljer och större och viktigare företeelser som är lite olika mot i Sverige. Men just de här små sakerna... I ett hem till exempel, jag har väldigt nytta av att se hur allting är och hur det fungerar. Och så tycker jag också det är så mycket av det han skriver som visst det handlar om Portugal, men det är så väldigt allmängiltigt. Det är det som Mats också är inne på, att det handlar ju egentligen om oss som lever nu här i en fruktansvärd situation egentligen som hela världen befinner sig. Och den där smärtan och det där medlidandet som han... få med sina böcker. Det är det som berör mig så väldigt. Och jag känner mig direkt berörd av många av hans gestalter och det han skriver om. Men han gör ett försök
att skriva så som vi är. Mm. Vi sitter och pratar och samtidigt så dyker det upp minnesbilder. Och det är så intressant, jag har blivit mycket mer medveten om det sen jag läser Lobo Antunes. För så är det ju. Någonting kan påminna mig samtidigt som jag pratar med dig om någonting som hände när jag var barn eller om min mamma eller någonting. Och han försöker integrera allt detta i litterär form. Och det gör det naturligtvis väldigt svårt att läsa ibland. Men jag tycker man ändå känner igen det här sättet att tidsskeenden blandas. I sin teknik så påminner han väldigt mycket om William Faulkner och... som man då erkänner som en stor förebild. Då. Claude Simon som man påstår att han inte har läst. Men det undrar jag. Mm. Men just att det är en sorts sönderklippt berättelse som man då får sy ihop själv. Nästan som en deckare. Han påminner ibland om en thrillerförfattare. Att det kan vara alltså man får vara mycket uppmärksam när man läser Lobo Antunes. Det kan vara en liten detalj. Jag vet, i en roman så förstår man plötsligt vem en gestalt är. Bara genom att hans mustasch nämns. Betraktelse över själens person. Ja, just det. Mm. Och den är lite som en deckare dessutom. Ja, visst. Men då ringer en klocka. Mm. Men har man missat den här mustaschen tidigare så tar det ett tag till innan man vet vem den här personen är. Och det är fantastiskt hur han alltså som en jonglör kan hålla alla dessa bollar i luften. A música interrompeu-se. Dentro de minutos, o nosso primeiro apontamento de strip. E recomeçou a custo num solavanco de comboio puxado pela locomotiva penosa do saxofone, trepando aflito uma encosta de bemóis. O champanhe fazia-nos levitar nas cadeiras. Tornava-nos capazes de caminhar biblicamente sobre um lago de águas minerais, desvoaçar entre as luzes e o fumo como esquisitos pássaros bêbados, chocando uns contra os outros no ruído de penas dos casacos. O quê? Repetiu Alferes espantadíssimo. O quê? Corpos abraçados na pequena pista de dança circular. Homens insignificantes prestes a serem devorados por umas tantas madeixas loiras. Tantas nádegas antropofágicas. Tantos peitos nus. Era uma altura lixada, meu capitão. A gente na banca pressentia que qualquer coisa de grave estava a acontecer. Que o exército se agitava, que a polícia política não controlava a situação, que os grupos económicos se descartavam, que o governo assistia impotente a tudo aquilo. A família da minha sogra vendia companhias e ações por tuta e meia. A mulata devorava o soldado ao ritmo de dentes que mastigam, que trituram, que quebram, das castanholas. E o tronco dele dissolvia-se pouco e pouco no vestido cintilante. Quando acho que um livro está terminado, ou não está terminado, ou está definitivamente inacabado, eu tenho uma tentação que o livro está terminado quando não te querem mais. Não? Como, não sei se te passou, se penso que se passou com todos nós, de estar com alguém que... com uma pessoa que já não queremos, não? E os beijos que duravam 30 segundos duram eternidades, não? E nos tocam e nos... e oímos, e nos acostamos em um cantito de leite, não? Para que não nos toque. E tudo nos aburre no outro, a maneira de contestar ao teléfono, os tiques verbais, etc. Então, o que passa comigo é que tenho a impressão que o livro que não me quer mais. É o livro que dicta, que me diz, e eu acabei. Porque estás trabalhando com um organismo vivo, não? Um livro de um organismo vivo, que tem suas leis, mesmo sua fisionomia, seu caráter, sua maneira de ser, que é diferente das tuas. Tens que ser muito humilde, não? Tens que ter, como dizer, o orgulho humilde. Porque, e quanto mais trabalhas, mais estás seguro de estar aprendendo, não? E que te falta muito para saber o que é escrever. Há três coisas que são necessárias para escrever. Orgulho, paciência e soledade. E necessitas delas três para trabalhar. Agora voltou, já tomou as rotinas, portanto, o seu horário agora de escrever, como é que é? É sempre o mesmo, das 9
mais ou menos das 9 ou 10 até a 1, das 2 às 8, das 9 às 11. E mesmo à noite trabalha aqui neste escritório? Não, não, aqui só trabalho. Eu tenho que mudar de sítio. Escrever de manhã num sítio, à tarde noutro, à noite noutro. Não, está bem. Portanto, daqui a meia hora chegam com o livro, não é? Está bem, minha querida. Dá um beijinho muito grande. Muito obrigado, São. Muito obrigado. O segredo é trabalhar. Eu só vou escrever mais 2 livros. Este e outro, e acabou. E depois calmo-me de vez e não ouvem mais falar de mim. Nem crónicas, nem livros, nem nada. Isso para mim é muito claro. Portanto, queria... Este livro penso que sairá em 2009. Depois queria fazer um livro em 2011 e depois calmo. Depois volta a ser como era antes da Memória de Elefante, em que escrevia os livros e os deitava fora no fim. Não faço tensões de continuar a publicar mais tempo. São só mais 2 livros. Depois talvez junte uma ou duas coleções destas crónicas que saem na... e mais nada. Aqui em Portugal quase toda a gente lê as crónicas, não é? Não sei. A crónica não tem importância, são piscinas para crianças, a gente tem sempre pé, a água dá sempre pela cintura. Onde eu jogo a vida nos livros, eu escrevo as crónicas porque me pagam. Senão não as escrevia, não me dá... Não me interessa. E fico muito surpreendido com o acolhimento que elas têm. Aqui nos outros países, sei lá, elas têm sido traduzidas, não é? Por exemplo, na Alemanha saíram com ilustrações do Günter Grass e agora vai ser uma edição na América, mas eu não consigo dar importância a isso. Para mim o importante são os livros. Sempre que vou jantar à casa dos meus pais, saio de lá com a infância atravessada. Benfica mudou. A minha mãe deixou de ter 30 anos. Posso fumar sem que ninguém me proíba. Quando vem a travessa para a mesa, nunca são fatias recheadas. Não encontro os meus irmãos de pijama com os cabelos loiros molhados do banho. A casa dos meus pais não se alterou muito. Os quartos dos filhos transformaram-se em salas, mas o cheiro é o mesmo. Há retratos de mortos. Os meus avós, alguns tios, algumas tias. Mortos que nunca me habituei ao facto de estarem mortos, que não me espantaria se entrassem de repente. A infância atravessada é pior que uma espinha. Uma pessoa engole bolas de pão e não passa. Talvez seja por isso que vou a Benfica uma vez por mês tanto e quando lá vou me sinto como um cão à procura de um osso que julga ter enterrado. Mas afinal de contas não existia osso nenhum. Um osso que mesmo assim procuro até me arderem os olhos. De modo que depois do jantar fico no automóvel a ver o muro. O portão com um ananás de cada lado. As janelas trancadas. Fico no automóvel à espera que a minha mãe me chame, sabendo que não me chama, porque pensa que me fui embora. Realmente fui-me embora para sempre. Ainda te esgota uma infância e inventa outra, como dizia o Fellini, não é? É que são... Os livros... Às vezes pergunto-me o que é cada autobiográfico nos livros. No século XIX havia um crítico que dizia que todos os livros são autobiográficos, sobretudo as viagens de Gulliver. Porque a gente não inventa nada, não é? A imaginação não é mais do que a forma como trabalhamos os materiais da memória, como os arranjamos, como inventamos, misturamos, não é? Coisas, roubamos coisas, um nariz, um gesto, um olhar, etc. Sei lá, há livros... Eu hei de amar uma pedra, por exemplo, esse digo que sou agora na Suécia. Foi um... Quer dizer, o sinal para o livro foi uma... O princípio do livro foi uma história que me foi contada, real, que tinha passado no hospital. Outros livros também, mas depois é um bocado como uma hiena, anda ali... Parece que os quadros do Bacon, por exemplo, ele pinta, mas parece que andou ali uma hiena a comer as pessoas. Então acaba, aquilo tudo acaba por transfigurar e transformar, etc. E acaba por misturar coisas tão dispares, não é? A ordem natural das coisas. Todos eles tinham por base pequeninos acontecimentos reais. E depois tudo aquilo fica transformado. Porque quando está a trabalhar são as palavras que comandam, não é? E então as coisas vão mudando. Acordar.
parte via che il novio è innamorato, tu crei non ti ama per formare di un buon ovale. Conforme disse ontem à noite ao Álvaro, enquanto levantava a mesa do jantar e ele sentava na poltrona a ler o jornal, temos tudo a nosso favor para recomeçar a vida do princípio e ser felizes. Apesar do Black & Decker do segundo C, que aos sábados e domingos, a partir das 7 da manhã, nos fura as cabeças, ao furar a parede, numa alegria cruel. Já me queixei ao senhorio, já me queixei à porteira, já lhes expliquei, inclusive, que a vibração me fez cair uma máscara de loiça em cima da mesinha de vidro, ao lado do sofá. E o resultado foi que tive de comprar outra máscara e outro tampo por um dinheirão. Tal que se eu mostrasse a fatura, ninguém acreditava. Ao princípio da noite, o médico disse a apontar o meu sobrinho. Mais uma hora se tanto e acabou-se. E veio uma ideia à minha mãe na clínica. O televisor e uma jarra na mesa à frente dela, que não via as imagens, nem se interessava por goivos. Sentada na cama, atenta ao funcionamento da sua respiração, com os dedos apertados na campainha de chamar a enfermeira, demasiado ocupada em resistir ao aneurisma para conversar comigo, e eu a pensar, é sempre ao crepúsculo que as desgraças começam. E então comecei a cantar. O meu pai empurrava-me no baluço do jardim zoológico, que era uma cadeirinha de madeira, presa ao alto por correntes de ferro, ao lado de cadeirinhas sem ninguém. A minha cabeça aproximava-se da terra e subia, num movimento rápido, muito acima das árvores, e ao subir muito acima das árvores, subia acima do vento, das pessoas, dos automóveis e das casas do outro lado das grades. Os meus pés tocavam nas nuvens, tocavam no sol, desciam ao encontro das mãos abertas do meu pai para se erguerem de novo. É eu, de pernas juntas, sem voltar a cabeça. Mais depressa, a voz do meu pai, o sorriso do meu pai, os braços do meu pai desapareciam debaixo de mim. A minha tia para o médico, alarmada. O coração não para de falhar, doutor, o coração não para de falhar. Mas eu cantava com mais força que a voz dela, com mais força que o médico a pedir à enfermeira, o digitálico rápido. Perdoa. Como se alguém pudesse perdoar alguém. Como se a vida não fosse a coleção de azedumes e ressentimentos que é. Acabei por descer as escadas enxutando fiapos de nevoeiro e rolos de vapor. Como enxutei os balões de soro, as botijas de oxigênio e os tubos de borracha, quando o teu colchão e o outro colchão do lado direito da enfermaria deslizaram para mim. Como enxutei a irmã e a senhora de bata que caminhavam comigo ao teu encontro. Vi um pulso com o líquido de um frasco a entrar-lhe na veia. E ao aproximar-me escutei um choro de criança e uma voz ensonada a perguntar: o que foi, Álvaro? E eu? Nada. Dorme, nada. Esse dinheiro é meu, sua bruxa. Devolva-me. E peguei no Black & Decker que zunia do outro lado da parede, ergui as mãos ambas, cravei-lhe na testa e o sangue escorreu pelas sobrancelhas, pelo nariz, pela boca. E o miúdo rodopiava na alcatifa e o Álvaro a voltar-se de costas na cama. Não me toques, que mania, chega-te para lá, não me toques. E todavia, conforme ainda ontem à noite lhe disse, enquanto levantava à mesa do jantar e ele sentava na poltrona a ler o jornal, temos tudo a nosso favor para recomeçar a vida do princípio e ser felizes. Não lhe ligues, Arthur. Mas o homem não queria ser artista, não queria ser figurante. Não queria empregos nem conselhos. Apenas convencera que Carlos Gardel continuava vivo em Lisboa. Que Carlos Gardel era eu. E esperava-me na rua, encantado, feliz, a avançar para mim com um ramo de rosas como se eu fosse a namorada dele ou a namorada que gostaria de ter. Sempre quis conhecê-lo, sabias?
Eu creio que não é personagem que é vocês, não? Que vão, vêm, cambiam. Quizás haja solamente uma única voz. Não, às vezes parece, te parece uma voz de homem, às vezes parece uma voz de mulher, e que cambia, vai, vem, e como uma ondulação, como uma... E eu não sei de onde vêm as vozes. Oiga, a primeira impressão que tem um primeiro leitor de você é a forma de escrever. O não pôr ponto e aparte nos párrafos. Essa ha sido uma conquista muito lenta. Descobrir de uma maneira personal de dizer as coisas, não? Porque uno empieza lleno de influencias de todos los autores que le han gustado. Y tienes que escribir contra los escritores que te gustan, contra ellos, y tienes que ser mejor que ellos. Tienes, por veces, cuando la mano está feliz y las cosas salen, tienes la impresión que te están dictando, ¿no? Que estás escribiendo bajo un dictado de gente que te está... Es un desafío maravilloso, al mismo tiempo, por supuesto, que es acompañado de mucha angustia y de mucha aflicción, pero hay momentos de un júbilo y de una alegría muy grande. Yo siempre viví en función de los libros, ¿no? En función de lo que iba a escribir. E depois da doença dei-me conta, por exemplo, como é bom estar aqui sentado. Passei muito tempo deitado, sem poder mexer com tubos por todos os lados. Como é bom poder andar, como é bom haver sol. Porque, sei lá, as noites no hospital são terríveis. Terríveis. O sofrimento aumenta durante a noite, a espera angustiada da manhã. As noites são intermináveis no hospital. E depois é a indignidade completa, porque tem que limpar o cocó e que... Não, eu nem sequer tinha força para chegar à campainha para chamar a enfermeira, para acender ou apagar a luz. E depois, já, mas ao mesmo tempo, foi uma névoa de indiferença, está a ver? As pessoas entravam, saíam, era-me indiferente que estivessem ali ou não, eu mal conseguia falar. Queria estar sozinho. E estava preocupado porque tinha um livro a meio, não é? Que era este que saiu, O Arquipélago da Insónia, e será que eu vou ser capaz de acabar o livro? Deixa-me acabar o livro. Então, tenta-se negociar com a morte. E, portanto, a nossa condição é muito frágil. Nós vivemos em função de eternidades, não é? Seja um ano, seja 10 anos, seja 6 meses. Quando nós de manhã ao acordar olhamos para o relógio e dizemos só mais 5 minutos, esses 5 minutos são eternos, não vão passar nunca. E então de repente tiram-nos a eternidade. E é uma experiência terrível, em que já não há estrada à nossa frente, há um muro apenas, não é? É que certamente que isso marca as pessoas, não sei de que maneira, mas marca, é impossível não marcar. E depois não foi só isso, foi durante os tratamentos... ver diariamente e constantemente pessoas que iam morrer e que estavam muito pior do que eu. Para mim havia esperança, para a maior parte deles não havia nenhuma. Não havia nenhuma. É muito, eu não sabia que a morte era uma coisa... Nunca tinha estado em frente dela, na guerra só. Mas a morte na guerra é vista de uma maneira diferente. A morte... A doença é uma indignidade. É uma indignidade, é uma crueldade e uma maldade sem nome. E ao mesmo tempo, o que surpreendeu-me muito e fez-me ter muito respeito, a dignidade com que as pessoas sofriam. Isso eu não vou esquecer. A imensa dignidade das pessoas que sabiam que iam morrer, que estavam muito, muito mal. Não havia uma queixa, não havia um lamento, não havia uma revolta. As pessoas aceitavam as coisas com uma imensa dignidade. Isso para mim foi uma lição. E então estava ao pé de pessoas muito melhores que eu. Mais corajosas, mais serenas. Porque nós não fomos feitos para a morte, fomos feitos para a vida. A doença realmente é uma coisa indigna. É real, é indigno. É capaz de ser um amigo meu. O livro é o novo.
Não, agora é para trabalhar nisto. É, pode. Mas eles mandam está... assim, estão... Deixa-me ver se está certo. É o meu manuscrito. Então, manuscrito. A gaveta está cheia de correções. Entre aí. É só correções. Portanto, isto é apenas uma questão de trabalho. Eu só vou começar a mexer nisto depois do almoço. Esta tarde é que vou começar a trabalhar nisto. Os cavalos são aqueles não, que fazem porque... sombra no mar. Isto é uma moda velha, alentejana. Do século XIX, sobre... uma moda de Natal. Feita por... As modas são compostas por poetas analfabetos, não é? Poetas... E isto passa a ser num sítio na fronteira do Alentejo, né? Pessoas que nunca viram o mar. E quando eles começam a descrever a chegada dos Reis Magos, os dois primeiros versos da quadra é que cavalos são aqueles que fazem sombra no mar. Eu achei isto uma coisa espantosa. Esta frase andou dentro de mim meses e meses e meses. Era a única coisa que tinha. Comecei o livro com essa frase e com uma outra que era que é uma história real, que era uma senhora que me contou isto já com muita idade, que em pequena a mãe a levava a visitar, a fazer aquelas visitas que se faziam naquele tempo, numa senhora mais velha que a minha mãe, essa que me contou. E ela tinha 7, 8 anos e acompanhava a mãe nessas visitas. E eram casas de outras senhoras de idade, assim, sombrias e não sei o quê. E o comentário que a miúda fazia para ela mesma era como esta casa deve ser triste às 3 horas da tarde. Que é uma frase, aliás, que vem na memória de elefante. Portanto, só tinha essas duas frases quando comecei o livro. Agora tenho que trabalhar isto tudo, não é? Sim. Eu gostaria que saísse no fim do ano, no fim deste ano, para depois fazer então o tal outro. Este é o penúltimo livro, Solveig. Depois acabou o António Abantunos. Não está aqui todo, este é o original. É espantoso o trabalho que está aqui, já viu a quantidade de correções. Quanto tempo é que leva a escrever um livro? Se trabalhar assim todos os dias, faço uma interrupção pequena ao sábado, a partir das 5 da tarde, depois começo domingo, um ano e meio, 2 anos. Portanto, o que este, acha sempre que o último livro é melhor? Está sempre a... Até agora tenho achado. E para não começar a achar que não é melhor, vou parar. Porque, acho, não sei, passa-me a sensação que... Nós nascemos com um certo número de livros dentro de nós, não é? E depois o medo de estar a rapar o fundo ao tacho. Fiz o que queria, como queria. Enfim, tanto quanto... Porque através de correções sucessivas consegue chegar lá. É uma questão de trabalho. O único mérito que há nisto é o trabalho. É um trabalho como outro qualquer. Que tem um ofício por trás. Não é? Como ser marceneiro, ou cirurgião, ou carpinteiro, ou engenheiro, tanto faz. Mas, no fundo, o ofício é o que não se aprende. As pessoas não têm muita. Não compreendem bem isto. O ofício é o que não se aprende. Isto é bem passado. Pela primeira vez tenho um livro bem passado. Quando se pergunta porquê é que você escreve, eu julgo que é impossível responder. Não era para ter êxito nem sucesso, porque não publicava nada, não é? Nem pensava nisso. Não, era... quando não escrevo, a vida fica completamente sem sentido. Para mim. Eu sou... Digamos que fico cheio de cães negros que se devoram entre eles, não é? A minha vida fica vazia, sem sentido. Vou deixar de publicar, mas provavelmente vou continuar a escrever. E a destruir, espero eu. Porque, entretanto, depois é apanhada por uma engrenagem. Os agentes, os tradutores, as editoras, os críticos, não sei o quê. O primeiro contrato que assinei em França era para 4 livros que ainda não tinha escrito e não sabia se ia escrever sequer. Então é apanhada por esta engrenagem. Que a toma, que a tritura, que a leva, que a obriga a entregar livros, etc. E queria-me libertar disto, voltar a ser livre, não ser reconhecido nos restaurantes. Eu não sou só um nome, não sou um cantor, nem...
nem um ator de novelas, nem nada disso. Portanto, esse lado mundano do reconhecimento é infinitamente aborrecido. Porque desaparece a sua privacidade. Agora faz-me... É difícil trabalhar nesta porcaria sem estar... Sem estar numerado. Ah, não tem numeração, tem que ter. Ah, está aqui. Eles numeram as páginas. Nada. Este e depois tu. Ah, não, bueno, não te importa que... Agora. Mira, queda aquela senhora. Ah, aquel senhor. Aquela senhora, este senhor e terminamos, lo siento. En algún momento de su vida, usted se visualizó dando conferencias en todas partes del mundo? Mira, yo y mis hermanos somos muchos hermanos. La casa tenía 2-3 pisos y tenía una pequeña baranda en el primer piso. Uno de los otros subía, los otros 4 abajo. Y el que estaba así, así. Y luego bajaba, el otro subía. Mira... Quizás todo el suceso sea un fracaso adiado. Todo lo que pasó conmigo es mucho más que yo podía soñar cuando agradecía los aplausos de mis hermanos y cuando aplaudía sus... Pero eso no es lo importante. Lo importante, claro que es agradable. Claro que es agradable. Pero eso no es lo más importante. Lo importante es... estar em paz contigo mesmo e ter a certidumbre que existe o melhor que podias. Porque, mira, a fama ou a glória, ou seja, o que seja, não é mais que uma suma de equívocos ao redor de um nome, não? E eu deixei de ser... E já não sou um nome, sou uma marca registrada. E isso é horrível, não? Então, a gente... Yo nunca sé si la gente se relaciona conmigo porque soy Antonio, sino porque soy el hombre que escribe. Bueno, gracias a todos y hasta la próxima.